Olá pessoal, boa noite, como é que vocês estão? tudo bem? Aqui é o professor Bruno Oliveira, estou muito feliz porque hoje nós vamos começar é, um grupinho de aulas né uma sequência de duas ou três aulas sobre o manuseio do sistema Candex 2024, que é o sistema que ele tem duas grandes utilidades: o registro da convenção partidária e dos registros de candidatura. A gente sabe que as convenções partidárias estão chegando, né? A partir do dia 20 de julho ao dia 5 de agosto, é permitido que os partidos políticos realizem as suas convenções partidárias para deliberar de quais serão os candidatos que vão representar esses partidos na eleição, se vão deliberar sobre formação de coligações majoritárias ou não. Né? Então o TSE liberou o módulo, o sistema do Candex para utilização durante as convenções, né? Porque você sabe que você tem que transmitir a ata da convenção por meio desse sistema e é um sistema extremamente didático. A gente vai manusear aqui, vocês vão perceber que não tem segredo, né? É, inclusive, o próprio site do TSE, vou mostrar para vocês daqui a pouquinho, disponibiliza um manual totalmente didático do passo a passo para é, manuseio desse sistema, ok? É, antes de tudo, eu gostaria de salientar alguns pontos com vocês. Antes da, da, do dia da convenção, é importante que os partidos políticos se movimentem né, para deixar tudo organizadinho. Né? Então, a dica: tenho certeza que os partidos já estão definindo a data da convenção, o convite feito aos filiados né, por meio de um edital. É importante que se dê publicidade desse edital para não gerar invalidação da convenção. É, mais adiante. né? No dia da convenção, para quem for manusear o sistema Candex, tem ali né, no ambiente, seja ele virtual, seja ele presencial, um computador com já o Candex instalado, com a chave de acesso fornecido pelo sistema de gerenciamento de informações partidárias do SGIP já Inserida no sistema Candex, uma impressora vinculada ao sistema Candex. Então, assim é que tudo fique muito previamente organizado. Né? As convenções vocês sabem que podem acontecer. Presencialmente, mas também virtualmente ou de forma híbrida, tanto presencial quanto virtual. Mas é importante que se dê publicidade, que as pessoas consigam compreender o que está sendo conversado nessa convenção. Uhum. Se ela for virtual, a atenção tem que ficar muito maior. Né? Então, tem algumas dicas para a organização dos trabalhos que eu quero até é, conversar com vocês. Então, a primeira delas é justamente preparar esse ambiente da convenção com antecedência evitando. É claro que sempre vai acontecer um probleminha, mas quanto melhor você prever esses problemas, a resolução ela é mais rápida, né? Falei sobre a questão do equipamento com impressora, é uma dica muito importante, uma dica válida, né? É recomendar para todos os participantes da convenção comparecerem com documento. Né? especialmente o título eleitoral e também o CPF, porque eles vão ser exigidos no, na digitação da ata da convenção partidária. Né? Essa ata de convenção ela vai constar com a lista de presença das pessoas que presenciaram essa realização, né? Também a lista dos candidatos que forem ali escolhidos naquela convenção partidária, então essa ata ela vai ser redigida no próprio sistema. Né? Eu sugiro que até eu dou sempre essa dica, né? Que essa ata ela seja feita num documento Word, já que você estará no computador e depois passa para o sistema, porque vai que o sistema ele acontece algum bug, né? E você perde, aqu... você vai perder aquelas informações que não foram salvas. Então sempre e faça a ata num documento Word, vai salvando para evitar esses probleminhas, né? A ata da convenção, você realizou a convenção partidária, você tem até o dia seguinte para poder transmitir o arquivo, essa ata pelo sistema Cândex, tá? É... No sistema Cândex, né, você vai primeiramente, quando baixar o sistema, e eu já vou mostrar para vocês onde que vocês baixam, tá? É lá no site do TSE. Você vai lá no site do TSE, tse.jus.br. Vocês clicarão em Eleições, depois Eleições 2024. Aí vocês vão descer um pouquinho, tá aqui, ó. Sistema de Candidaturas, módulo externo Candex 2024. Aqui vai explicar para que, que serve o Candex, né? É tanto para a convenção quanto para registrar as candidaturas nas mais diversas mod modalidades. Aqui traz uma novidade que é, a partir de 2024 a chave também será exigida para preenchimento do requerimento de registro individual de candidatura, tá? Essa é uma das novidades do sistema para o ano de 2024. É... Lembrando, a geração de chave somente vai acontecer para os órgãos partidários regulares, e essa chave ela é gerada pelo sistema de gerenciamento de informações partidárias, tá bom? Veja, quem é considerado regular: os órgãos partidários ativos, vigentes e com inscrição no CNPJ, tá? Tem algumas, alguns casos excepcionais, depois você faz uma leitura aqui. Tá? não é o nosso objetivo desse vídeo hoje é, eu eu vou utilizar um sistema candex em ambiente simulado que é um sistema para treinamento tá mas vocês vão utilizar o oficial na hora de registrar a ata e os, as candidaturas então como que você baixa esse sistema olha só vou colocar aqui para vocês voltar aqui no no, no site né Cadê você, site aqui então, você vai aqui nos links para download de versão oficial. Se você usa a plataforma Windows, você, você vai clicar nesse link. Ou Linux, ou iOS, Mac, né? Veja que nós temos todas as plataformas aqui para você realizar o download desse sistema. Ok? Feito o download do sistema, eu vou mostrar para vocês aqui a carinha do sistema. Olha só como que ele funciona. Então, você quando abrir o sistema, não vai ter essas informações, porque primeiro você vai adicionar uma chave, que é a chave que foi fornecida para você para manuseio do sistema Candex, ok? Registrada a chave, adicionada a chave, você vai clicar nesse botãozinho verdinho. Mas antes disso, veja: a chave já vai trazer qual partido político, federação, faz parte dessa chave. Para que eleição é, então, é né, uma eleição municipal 2024, né? Aqui a minha chave de treinamento não tem essas informações direitinho da eleição municipal. Aqui está como treinamento partidos, tá? Localidade, qual que é o município, né? Nós estamos falando de eleição municipal. E a validade da chave. Essa minha chave ela vale até 28 de outubro de 2024. Você vai clicar no verdinho, o sistema vai abrir. Quando o sistema abrir, novamente, aqui na parte superior, nós temos aqui. A abrangência, né? Se trata de uma eleição municipal, ano 2024, município Jutaí Amazonas, é município com até 200 mil eleitores, e né, o partido aqui também em laranja. É, aqui na, no, na capa você tem um manual. Né? Esse manual aqui está de 2022, mas no site você consegue de 2024, por ser uma modalidade de treinamento, então eles não se é, atentaram e atualizar aqui, mas não tem problema, tá? Aí você vai ver aqui no canto esquerdo, depois dessa casinha que é o início, você vai clicar em ata de convenção. Quando você clicar em ata de convenção partidária, é, nós vamos agora começar a elaborar essa ata de convenção, tá? Então tem que ter, é, tem que estar tá muito atento, muito atento agora aos passos que a gente vai seguir, certo? Primeiramente, você vai então acessar esse botão Ata da Convenção. Aí você vai clicar nesse botãozinho mais que fica à direita para criar uma nova Ata da Convenção. Feito isso, você, você pode perceber que do lado esquerdo são cinco fases para preenchimento dessa Ata da Convenção, tá? As informações sobre partido, unidade da federação ou município e eleição vão vir previamente preenchidas com a chave de acesso registrada. Lembra que eu falei para vocês? Né? Aqui em cima a gente já consegue conferir né, que as informações já foram pré-preenchidas porque eu já tenho uma chave aqui registrada. Ok? Muito bem. É feito isso pessoal o que a gente precisa que observar nós vamos começar a preencher o primeiro campo que é o campo chamado informações que são os dados da convenção do partido ou da federação então veja é, nós temos aqui partido federação localidade já preenchido né então o partido está aqui a localidade quando ocorreu então eu vou colocar a data da minha convenção eu vou colocar a minha convenção aconteceu no primeiro dia, no dia 20 de julho de 2024. Primeiro dia permitido, né? Ela começou às 8 horas da manhã e ela finalizou às 12 horas, meio-dia, tá? Quem presidiu os trabalhos? Então vamos colocar aqui que foi o presidente do partido. Partido Bruno par o partido aqui, o presidente é o Bruno Ferreira. Você coloca o nome completo, tá? E o cargo Presidente do partido. Perceba, pessoal, que estas informações aqui elas são obrigatórias. Está vendo que tem um asterisco? Então, por conta desse asterisco, torna-se uma informação obrigatória, tá? Bom. É, quem secretariou os trabalhos? Quem secretariou, normalmente, para os partidos pequenos, né? os órgãos partidários menores, é a mesma pessoa. Eu vou colocar que foi o mesmo. Quando for o mesmo, ou seja, a pessoa que presidiu é a mesma que secretariou, você pode clicar aqui, ó, O mesmo automaticamente preenche. Tá vendo? Até ficou faltando um OK presidente do partido. Vou tirar e vou corrigir. Presidente do. Ah, não coube, né? Então, presidente só presidente o mesmo tá vendo preencheu automaticamente para esse lado aqui bom feito isso é, quais cargos quais cargos que nós estamos deliberando né então veja é, nessa convenção nós estamos deliberando sobre o cargo de prefeito né é, não há, vamos imaginar aqui que não se trata de uma coligação. O partido político, ele não coligou com ninguém. Né? O partido político, ele não está coligado na hora de lançar essa candidatura. Ele lançou essa candidatura de forma isolada. Se for coligado, você vai preencher coligado. Se for isolado, isolado. Eu vou colocar isolado, tá? Quando você coloca o prefeito, o vice, que é o seu. É, que vai junto com o cargo automaticamente é preenchido, mas também nós deliberamos sobre o cargo de vereador, né? Então pronto, vereador não tem isso de coligado, né? Então só pode ser isolado, não tem coligação proporcional. Então eu vou adicionar. Pronto, você preencheu a primeira tela, certo? Agora nós vamos avançar. Tá vendo que tem um botãozinho aqui embaixo, próximo? Você vai clicar em próximo. E aparece a seguinte mensagem agora. Veja que automaticamente as informações estão sendo salvas. A última vez que salvou foi às 18:45. A partir do momento que eu avancei, salvou as informações e ficou em verdinho com esse check em verde aqui, tá? Bom, olha a mensagem que aparece quando eu clico, eu coloquei próximo e agora eu vou para a aba Ata. O texto da ata de convenção será disponibilizado em consulta pública. Sugere-se que não sejam informados dados pessoais das candidatas e dos candidatos, pois eles serão de responsabilidade do partido. Tá? Então, nada de colocar... Inform... É uma dica, né, gente? Nada de colocar dados pessoais de candidatas e candidatos nesta ata. Aí, você coloca aqui em forma que está ciente da disponibilização dos dados e ok. Aqui você vai registrar, pessoal, é a sua ata, né? Sugestão: digite a ata no Word e depois você vai só copiar para cá. Né? Mas você também consegue digitar aqui, mas a minha dica é para evitar problemas. Então você vai digitar a sua ata, você consegue, por exemplo, formatar. Tá vendo? Colocar em negrito, quando você aperta Enter, passa para o próximo parágrafo, você continua digitando a sua ata, enfim, você tem toda a liberdade, é um editor de texto aqui nesta ata, nesse campo ata. Né? Então você digita o texto da ata, feito isso, você clica em próximo. Agora nós fomos para o tópico 3: lista de candidatos veja que as alterações foram salvas também 18 horas e 47 minutos agora nós vamos registrar a relação das candidaturas que foram escolhidas na convenção com os respectivos números dos CPFs e dos títulos eleitorais tá então agora você lembrando é, você acabou de escolher quem serão os candidatos para as urnas nesta convenção partidária e agora nós vamos registrar. Ah, não escolhemos ninguém. A minha convenção não escolhemos ninguém. Veja, você tem que transmitir da mesma forma. Tem até o botão não há candidatos a declarar. Mas no nosso caso aqui houve deliberação. Tá? Houve deliberação. Então nós vamos registrar clicando aqui no botãozinho mais. Então, eu vou clicar no botão mais e vou começar a preencher, né? Então, por exemplo, cargo de prefeito, vou colocar o um nome aqui quem foi escolhido para disputa, vou colocar Carlos Piva. Título de eleitor, eu tenho que colocar aqui, pessoal, um título de eleitor, tá? Então, deixa eu só pegar um título de eleitor, é Fictício, né? Tem um site que até gera títulos de eleitores fictícios. só para poder preencher. Só um minutinho aqui, só para a gente poder avançar, tá? Bom, consegui um número de título de eleitor aqui, vou colocar. Ah, preciso também colocar um número de CPF, então vamos gerar um número de CPF. Consegui um número de CPF, válido. O nome para urna vai ser piva Brasil né Lembrando que o nome para urna é escolhido ali normalmente é um nome pelo qual o candidato é mais conhecido tá o número como para cargos majoritários bate com o número da legenda do partido automaticamente já veio o número 70 tá não vou preencher RG mas você preenche não vou preencher porque não é obrigatório aqui para mim e para a gente avançar a nossa aula tá e-mail também coloque o um e-mail, tá sugestão você que está organizando o partido coloque um e-mail comum né é para todos porque toda comunicação que chegar da Justiça Eleitoral é vai diretamente para um e-mail para aquela pessoa responsável né por essas comunicações tá gênero coloca o gênero telefone que disponha de aplicativo de mensagens instantâneas para o recebimento de comunicações processuais da justiça eleitoral. Coloca aqui um telefone, pessoal, é muito importante, né? Se tem uma pessoa do partido que receberá essas comunicações, também seria relevante colocar um número aqui, é, dessa pessoa que receberá essas comunicações, né? Principalmente se tem uma equipe jurídica, né? Que vai receber essas comunicações e, e trabalhar sobre os registros de candidatura e demais ações, é uma sugestão bacana, um número único, né? Se tem aplicativo de WhatsApp, né? Então você coloca o número e o aplicativo de WhatsApp. Adiciona, vamos adicionar e continuar, porque nós vamos inserir mais pessoas aqui, né? Vou colocar o vice prefeito, o vice prefeito vai ser a Maria. É da Badia Maria da Badia a Maria da Badia Vamos colocar o número do CPF para Maria da Badia né colocar um título de eleitor também para Maria da Badia um título de eleitor para Maria esperar um pouquinho que o sistema aqui para gerar o título demora mais. Quando a gente quer algo rapidinho, não vem, né? Impressionante. Enquanto o sistema aqui nos ajuda, vamos colocar o nome da Maria, Maria do Brasil, vice-prefeita, né? Então automaticamente também vem o um número aqui, é o mesmo número. É do partido, né, para eleição majoritária, gênero feminino. Tá só faltando o título aqui, pessoal. Deixa eu só ver se eu consigo voltar. Para a gente adiantar o nosso parangolê aqui. Ah, consegui um número. Muito bem. Pronto, preenchi. Mais uma vez, né? Preenche o telefone, o e-mail. Eu não vou preencher para a gente agilizar o nosso sistema. Adicionar e continuar. Agora eu vou adicionar os meus vereadores. Eu vou colocar só um, que a gente não tem esse tempo também, né? Vou colocar só um. Vereador. O vereador será o João Assunção. O João Assunção também tem um número de CPF. Vou colocar um número fictício aqui para o João da Assunção. Muito bem. Nome para a urna, João do Balão. João do Balão. Coloca o RG dele. O número, pessoal, lembrando, vereador são cinco dígitos. Tá? Então, começa com o número do partido e os outros três é o um número que é escolhido ali pelo partido através de um sorteio ou é um número que ele já utilizava se ele está buscando uma reeleição. Então, vou colocar um número aqui para ele, 70356. Gênero, masculino, o e-mail, né? telefone, enfim. Aí você vai colocar todos os seus candidatos a vereadores, lembrando que o partido pode registrar até 100% das cadeiras que estão para preencher mais um. Então você pode o partido pode registrar até esse limite. Né? Eu vou registrar só um aqui para a gente poder dar vazão à nossa aula, tá? Bom, adicionei preenchi os meus cargos, né? Então Suponhamos que você preencheu todos os seus cargos,? Né? Caso o partido ou a federação não apresente candidato ou candidato, tem que selecionar aquela opção, não há candidatos a declarar, tá? O nome da candidata ou do candidato que é informado para a urna que a gente preencheu, né? Pode ser o nome social declarado à justiça eleitoral. O nome para a urna... Então, só para a gente voltar aqui. O nome do candidato ou da candidata pode ser o nome social. O nome para a urna tem que respeitar até 30 caracteres. Por exemplo, Maria da Badia, 1, 2, 3, 4, 5, considera os espaços, tá? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, dava para colocar mais, mas é até 30 caracteres só, ok? Muito bem, preenchi minha lista de candidatos eu vou agora colocar próximo. Feito isso, olha o que, que aparece para nós deseja importar os registros da lista de candidatos para a lista de presenças aqui otimiza bastante porque você escolheu lá os candidatos mas além dos candidatos estava presente outras pessoas mas para que, que você vai ficar digitando de novo os candidatos que você escolheu? importa quando você importa automaticamente já vem como presentes os que você registrou. Carlos Piva, Maria da Badia, João Assunção. Você pode adicionar outros presentes. Então, suponhamos que tinha mais é, 50 pessoas presentes. Você vai clicar em Mais, em Adicionar Presença. E você só vai preencher o nome. Então, vou colocar aqui: Pamela Cristina também estava presente. E você vai preencher. A única informação que é exigida dos presentes é o CPF. Então, colocou lá todo mundo que estava presente. Maravilha, bacana, perfeito né? Adicionou Aí você vai clicar em próximo Quando você clica em próximo, vai aparecer um resumo do que você digitou né? Então vai aparecer uma declaração de veracidade que você precisa dar um check Declaro para os devidos fins que as informações contidas na presente ata da convenção são verdadeiras E assumo o compromisso de apresentar, quando solicitados, comprovantes originais Tá? Vai aparecer a data da convenção, quem presidiu os trabalhos, quem secretariou, quantos cargos, quantos candidatos, quantas pessoas estavam presentes. Atenção! O Candex, muita atenção, o CANDEX não permite que a mesma ata seja enviada mais de uma vez. Mas você pode complementar a lista de presença caso a ata de convenção já tenha sido transmitida. Certo? Bom. Quando você. Agora, como que a gente vai é, finalizar e entregar essa ata de convenção? Né? O arquivo da ata gerado pelo Cândex deverá ser transmitido via internet ou, na impossibilidade de transmissão via internet, gravada em uma mídia a ser entregue na Justiça Eleitoral. Para transmitir pela internet, olha só o que, que você precisa fazer. Primeira opção. Ao concluir. O cadastro da ata de convenção, então clique em concluir. Aparece o seguinte para nós: a ata de convenção não pode ser concluída, pois a data de conclusão é anterior à data de início do registro da ata de convenção. Então, o que, que eu vou ter que fazer aqui? Porque, como não começou o período, né? Eu vou voltar aqui, pessoal. Informações da ata, deixa eu voltar. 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 Vou colocar aqui que a nossa convenção ela aconteceu ver, dia 11 do 7. Não, 12 do 7, né? Está fora do período legal aqui para o sistema. Então vou colocar 12 do 7. Próximo. OK. Então, vou Só voltei aqui para alterar lá. Deixa eu ver se vai me ajudar aqui a concluir. Salvar, fechar. Pronto, quando eu salvei e fechei, olha só. É... O sistema, quando você clicar em concluir, ele vai aparecer a seguinte mensagem: deseja enviar a ata de convenção à justiça eleitoral? Você vai clicar no botão sim, tá? Clicar no botão sim. O sistema vai apresentar a seguinte mensagem: deseja imprimir o recibo de envio da ata de convenção. Você também clica no botão sim. Aí o sistema enviará a ata de convenção e apresentará o recibo do envio. Veja que aqui a minha não foi transmitida. Deixa eu ver em ações, ações, ações. Quando você clica nesses três pontinhos, você consegue visualizar a ata de convenção, editar, enviar, gerar arquivo. Ó, deseja realmente enviar o arquivo da ata de convenção do partido avante? Após o envio, poderá apenas alterar a lista de presença. Então, eu estou te mostrando aqui que você consegue também enviar por meio dessa ação dos três pontinhos. Tá aí, eu coloco aqui sim. Aqui não vai permitir porque é um módulo de treinamento, tá? Pessoal, sempre por isso que é importante a impressora conectada ao sistema, né? Você vai ter que imprimir os documentos. Você pode, então, imprimir a ata de convenção através dessas ações, né? Você pode gerar arquivo para ser entregue fisicamente à Justiça Eleitoral por alguma impossibilidade de transmissão via internet, tá? Você pode editar, você pode visualizar, veja que eu estou visualizando, olha só, a minha ata, né? Tudo nesses três pontinhos das ações, tá? Você pode imprimir, né? então possibilita também a impressão. Vai abrir um arquivo para você fazer essa impressão. Você não está visualizando aqui comigo, mas abre um arquivo do de como essa ata fica impressa. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Eu acho que eu não vou conseguir mostrar. Queria mostrar para vocês. Cadê, cadê? Hum, eu acho que eu consigo. Ó, olha o modelinho da ata, que legal. Né? Então, nós temos aqui o um modelinho da ata de convenção impressa, com todas aquelas informações que nós registramos. E esse modelinho é importante para você imprimir, ok? Então, através desse botãozinho, desses três pontinhos, você consegue fazer tudo isso. tá? Eu mostrei para vocês então aqui como fazer a transmissão da ata de convenção. Tá? Você pode complementar a lista é, de presença, se for necessário, tá? É, clicando em ações, você vai ter uma opção de quando ela for transmitida, né, De complementar a lista de presença. Aqui ela não apareceu, mas é possível também quando você transmitir, vai ter essa opção para você fazer essa complementação, ok? Então, pessoal, perceba que a gente imagine que nós conseguimos transmitir, que não foi transmitida, porque trata-se, obviamente, de um sistema fictício, né? de um sistema de treinamento, mas já deu para você ter uma ideia. Né? E na próxima aula, o que, que eu quero fazer? A gente vai simular o registro de candidatura tá? para você ficar craque nesse registro. Ok? Beleza? Combinado? Espero que tenha sido muito útil esse vídeo, tá? Deixa o seu a sua curtida e até o próximo encontro. Lembrando que o nosso curso Escola de Direito Eleitoral, ele tem muitas aulas. Veja, essa aqui é a aula 46, né? Eu estou disponibilizando aqui no meu YouTube, mas tem muitas aulas pretéritas. Se você quiser adquirir o curso, é no site eleitoralcombruno.com.br. E não se esqueçam de me seguir no Instagram, arroba Professor Bruno Eleitoral. Um grande abraço, fiquem com Deus e até mais!